Mano, ô, para tudo e olha só esse aspirador. Ele é diferente de tudo que você já viu e vai mudar a forma como você limpa a sua casa e carro. Enquanto ele tá aspirando, olha só, ele não só suga a sujeira, como também solta ar. Isso ajuda a conduzir a alcançar cantinhos difíceis, frestas e lugares que ninguém consegue limpar direito. E o melhor, ele é super versátil. Serve para limpar carro, sofá, tapetes. Perfeito para quem tem criança pequena, que vive derrubando comida, ou quem tem pet e precisa tirar pelos rapidamente. O filtro é top, retendo poeira, ácaros e pelos. Ideal para quem tem alergia ou problemas respiratórios. Potente, compacto e fácil de usar, você limpa tudo em minutos, sem esforço. Curtiu? Então não perde tempo. Manda um zap pra gente agora e garante o seu.